Boa tarde a todos vocês. Estamos aqui no 18º Festival de Inverno da cidade de Bonito, aqui no estado do Mato Grosso do Sul, um festival de inverno maravilhoso. Hoje, sábado, dia 29 de julho de 2017, o festival que começou no dia 27, no dia 28 e hoje, dia 29, o show mais esperado com o Ney Mato Grosso. O Ney acabou de sair dali do palco principal, dando uma palhinha. O festival de inverno que tem atrações musicais, atrações circense, música, arte, teatro, etnia indígena. Hoje nós estivemos ali com o Ney Mato Grosso na tenda terena ali, lotado de gente. Ney que já concedeu entrevista para a televisão e hoje nós aqui estamos fazendo parte deste festival de inverno da cidade de Bonito. Vou mostrar um pouco do festival aqui para vocês e quero que todos vocês sintam essa emoção que eu estou sentindo aqui na cidade de Bonito. Pessoal, vamos dar uma passeada aqui no festival, vamos entrar aqui no portal, no portal aqui, onde todos passam, deixam aqui suas mensagens. Aqui você vê que tem uma parede, que todo mundo já deixou sua mensagem aqui, o Lucas, a Maria Clara, e aqui você vê onde tem uma tela ali passando algumas informações. Lado do Brasil, vem mostrar um pouco do artesanato aqui pro povo sul-mato-grossense e também pro povo de todo o Brasil. Podia falar um pouco desse stand da cidadania aqui pra gente? Manda ver, Rafa Spears! Aqui nesse stand, meu filho, a igualdade é total. Aqui nós fizemos exames, tem um kit preventivo totais. Agora você faz um teste rápido de exames como HIV, DSTs, entre outros. E tem essa iguaria drag aqui, querido. Todo mundo se leva pra Copacabana. A gente pode provar. Valeu, obrigado. Aqui no Festival de Inverno de Bonito, o Ney Mato Grosso sendo recepcionado ali pelos povos indígenas na tenda dos saberes indígenas, aqui no 18º Festival de Bonito, aqui na cidade de Bonito, e sendo recepcionado pelo povo, fazendo ali um reconhecimento dos trabalhos de cada povo indígena daqui do estado do Mato Grosso do Sul, juntamente com o secretário de Cultura, Taíde Nery. Ele está apresentando, o Taíde, que é conhecedor da arte, e eles estão aqui diretamente da tenda dos saberes indígenas. Vamos cantando junto aí, vamos ver. E aí galera, estamos aqui na passagem de som do show, dia 29 de julho de 2017, aqui no 18º Festival de Inverno de Bonito. Aqui, agora, aproximadamente 5 horas e 15 minutos, o calor do Ney Mato Grosso está fazendo uma palhinha. Bom dia, pessoal de Aquidauana, bom dia, Jornal O Pantaneiro, meu grande amigo Robson da família Lima. Sou eu, professor, presidente do Instituto Sangue Bom, professor Carlão, finalizando aqui mais uma etapa de atividade solidária em Bonito, no 18º Festival
de inverno da Cidade Bonita. Um festival muito proveitoso, muito bacana e com pessoas fantásticas, com atividades e ações culturais espalhadas por toda a cidade durante todos esses dias. E não podia faltar a solidariedade. Estivemos aqui com o Instituto Sangue Bom, em parceria com a Prefeitura Municipal de Bonito, com a Secretaria de Cultura e Cidadania do Estado de Mato Grosso do Sul, também em parceria com o Emosul e em parceria também com a Cacemes, onde fizemos o quê? Palestras na cidade sobre a importância da doação de sangue de medula óssea e também ações. Junto com o Emosul, nós conseguimos fazer o quê? O cadastramento e o recadastramento de pessoas para serem doadoras de medula óssea cadastradas no Redome. E também, junto com a Cacemes, conseguimos trazer o ônibus para a realização de exames preventivos de câncer de colo de útero e de mama. Muito bacana, trabalho finalizado, êxito atingido e muito feliz por estar vivo e poder proporcionar exatamente essa possibilidade e esse gesto solidário às pessoas, aos meus semelhantes. Um beijo no coração. No mundo em que vivemos, a solidariedade é a grande arma contra a intolerância, o individualismo e a indiferença. Muito obrigado, Jornal Pantaneiro. Muito obrigado, Robson Tavares Lima, a família Lima, ao povo de Aquidauana. Um beijo no coração, até breve.